Obrigado. Sim, então o Aristeu já me apresentou, eu vou seguir. Bem, pessoal, não poderia deixar de iniciar essa conversa com vocês sem tocar no tema SARS-CoV-2, né, que é o tema que mais tem nos provocado a pensar nessas relações da origem dos vírus em animais selvagens e a adaptação desses vírus nos seres humanos. Então, nós temos aí muitas publicações, eu coloco aqui como uma provocação a todos, eu gosto muito de fazer provocações, mais do que oferecer respostas. Então, está aí um artigo de março deste ano, né? Então, bastante precoce em relação à pandemia do SARS-CoV-2, mas essa foto eu retirei ontem do site da revista e apareciam aí já 368 citações deste artigo, né, que fala sobre a origem do SARS-CoV-2. Um outro artigo, agora muito mais recente, de 15 de julho, faz um enfrentamento direto desse artigo anterior que eu citei. Ele faz uma análise bastante detalhada sobre as afirmações do artigo anterior, é claro, né, numa revista bastante mais humilde, eu já vou falar sobre isso, mas de qualquer forma, nesse artigo aqui, ele cita que o artigo anterior já tem mais de 700 citações, isso até o final de junho. Então, realmente é um tema que tem povoado a mente de virologistas do mundo todo. Eu coloco esses dois slides inicialmente para que nós pensemos um pouco sobre o momento da ciência em que nós vivemos. É um momento ímpar, nas últimas décadas, pelo menos. É um momento ímpar, muito frutífero, de muita discussão científica. Infelizmente, com a politização, né, que não acontece só no Brasil, mas em muitas regiões do mundo hoje, muitas dessas informações não são confiáveis, né? A gente sabe disso, a gente precisa tomar muita precaução, mas de qualquer maneira, nas últimas décadas, acho que nunca se publicou tanto, né? Nunca se discutiu cientificamente tanto um tema relacionado à nossa discussão como agora, né? Então, é com bastante alegria, assim, a gente é bombardeado, mas com bastante alegria que a gente vê esse volume de informações. A gente vai discutir um pouquinho sobre isso. Bom, falar de animais selvagens, então, neste momento, não tem como não citar tudo que a mídia tem explorado em torno da origem do SARS-CoV-2, né, os potenciais hospedeiros na vida selvagem, né, aqueles hospedeiros que potencialmente tenham permitido o salto entre espécies. É, e aí está o famoso pangolim, né, um animal asiático, né, muito comercializado, né, de forma ilegal, inclusive, tem aparecido muito na mídia. Além do pangolim, né, nós temos visto outros animais potencialmente envolvidos com o surgimento do SARS-CoV-2, né, e aí notícias que nos entristecem muito, né? Como essa do sacrifício, né, de um quantitativo importante de animais selvagens, de cativeiro, sim, né, adaptados aí a cativeiro para produção animal, mas de origem selvagem. Mas a nossa história com vírus e animais selvagens não é de agora, né? Trago aqui só uma lembrança, mais uma lembrança bastante triste dessa nossa relação, e agora com uma visão invertida, né, em que nós humanos usamos vírus altamente letais aos animais selvagens para fazer controle biológico. Né? Então aí vocês veem um mapa da Austrália, em que mais uma vez, né, num trabalho que já dura 20 anos, mais uma vez, eles estão usando o vírus
da doença hemorrágica dos coelhos para controlar a população de coelhos selvagens naquele país. Então é um tema que mexe bastante, né, com a gente. Bom, eu vou fazer uma breve revisão sobre os vírus. Eu sei que a plateia, né, e o público que vai assistir depois é muito heterogêneo, e a gente precisa de alguns conceitos muito elementares para que a gente possa seguir, né? E aí a primeira questão é: o que é um vírus? O que é um vírus? Como é que nós definimos um vírus, né? Nós estamos aí sendo o tempo todo expostos a algumas terminologias que a gente tem dificuldade, até com gênero, né? A gente vê o tempo todo o pessoal chamando a doença, a COVID, de o COVID, né? Ou vírus vivo, vírus morto, enfim. O que é um vírus? Eu trago aí algumas imagens obtidas aí por cristalografia de raio-x, né? Claro, trabalhadas por computação gráfica, para nos mostrar simplesmente que um vírus é uma partícula muito simples, que basicamente tem essa estrutura proteica bastante diversa entre as diferentes espécies virais, né, com uma diversidade muito grande na sequência de aminoácidos, e que deve conter dentro dela um ácido nucleico que permita a replicação, né, fazendo então novas partículas o mais semelhantes possíveis da partícula original. Bom, isso é um vírus, né? Então, sem metabolismo próprio, né, não é capaz de obter o próprio alimento e usa, né, toda a maquinaria enzimática celular, à exceção de alguns poucos vírus, que já carregam no, na própria partícula suas enzimas prontas, mas de maneira geral eles são altamente dependentes e nós devemos sempre nos referir aos vírus como quando eles estão se replicando na célula, assim mesmo, né? Os vírus são replicados pela célula e não os vírus se replicam, né? Então, colocando aí num português bem clara a relação de dependência dos vírus em relação à célula hospedeira. Aproveito as imagens para que a gente perceba as diferenças estruturais na superfície, né? Nessa estrutura que nós chamamos de capsídeo, que podem ser estruturas. As estruturas mais externas dos vírus, ou não, e já para adiantar uma informação. Então, vírus como esses que estão citados aí, que não possuem o envelope viral, que é uma outra camada, uma membrana biológica que os vírus retiram, né, adquirem da célula hospedeira. Então, vírus não envelopados costumam ser muito mais estáveis no ambiente que os vírus envelopados. Então, para fins de manutenção da infectividade viral, para fins de desinfecção, a estrutura viral tem um impacto bastante grande. Agora, fotos de microscopia eletrônica de transmissão, mostrando também a diversidade viral. Alguns desses vírus trataremos hoje aqui, né? Especialmente aí o Ebola no canto esquerdo, né? Um vírus que pode ser bastante alongado, ou no canto, no meio, à direita, né, o coronavírus, que é a nossa coqueluche hoje, que está na moda. Enfim, apresentando aí para vocês, então, as diferentes possibilidades de morfologias virais. E mais uma vez, então, quando nós olhamos para um corona, ou especificamente aí abaixo do corona, uma imagem do vírus influenza, fica mais claro para nós que existe uma camada ainda mais externa em relação ao capsídeo, né, que é uma camada fosfolipídica, portanto, né, segue modelo de mosaico fluido, né, portanto, é bastante flexível e assim, então, caracteriza esses vírus como vírus pleomórficos, né, ficam mudando de forma o tempo todo. Um outro aspecto importantíssimo para que a gente consiga discutir a origem dessas zoonoses virais é o ácido nucleico viral. Então, a classificação de Baltimore, né, para aqueles que não são da área, podem acessar
lá o site do ICTV, né, o Comitê Internacional de Taxonomia Viral, vai encontrar muita informação a respeito. Mas nós podemos, então, aglutinar os vírus nessas sete classes em função do tipo de ácido nucleico que eles apresentam, né? Começando lá pela classe 1, vírus de DNA, dupla fita, vírus de classe 2, DNA fita simples, depois RNA fita dupla, depois o RNA fita simples, porém com a mesma polaridade do RNA mensageiro, portanto é chamado de polaridade positiva. O RNA fita simples, porém com a polaridade invertida. Os RNA de fita simples e que carregam consigo na partícula a transcriptase reversa, são os chamados retrovírus, né? Nós vamos citar na exposição de hoje, o HIV. E, por último, né, um vírus bastante jovem do ponto de vista de conhecimento nosso, que são os vírus de DNA de fita dupla, porém com transcriptase reversa, exemplo do vírus da hepatite B. Bom, eu gostaria que vocês começassem a considerar os níveis de dependência das células hospedeiras e os níveis de interação que cada ácido nucleico desse tem que ter com a célula hospedeira para fazer cópias do mesmo ácido nucleico. Né, e para sintetizar as suas proteínas, sejam elas as proteínas chamadas precoces, né, as proteínas funcionais, ou também chamadas de não estruturais. Então é comum a gente encontrar essa nomenclatura, né, proteína com nome NS, NS1, NS2, né, são as proteínas não estruturais, ou as proteínas tardias, ou proteínas estruturais, que são aquelas que vão compor a estrutura viral, seja o próprio capsídeo, sejam estruturas que vão depois ser ancoradas no envelope viral, compondo aí as espículas virais, por exemplo. Bom, então nós chegamos ao nosso tema, né, viroses em animais selvagens, e aí vamos discutir aqui um pouquinho sobre as últimas viroses emergentes e reemergentes. Eu trouxe aqui uma imagem, não é muito recente, né, 2014, mas é bem interessante para provocar a todos sobre o que assistimos no Brasil de 2014 para cá. Então, tentem identificar aí algumas viroses emergentes e reemergentes no planeta. Algumas delas têm circulado na mídia nos últimos tempos, né, como os diferentes influenza, algumas eram emergentes em outros países e entraram no Brasil na última década, né. Então, se nós olharmos para o Brasil, estava limpinho, né? O que é que nós tivemos no Brasil, se formos preencher aí, na última década, a entrada do chikungunya, né, a entrada do Zika, né, a reemergência do vírus da febre amarela, a reemergência do West Nile, né, de alguns influenza, né, do próprio H1N1, né, reemergindo, e agora, mais recentemente, a emergência, então, do SARS-CoV-2. Então, falar em emergência ou reemergência é falar também de uma questão geográfica e cronológica. Então, o vírus que é emergente num país ou até numa região de um país continental como o Brasil pode não ser numa outra região e assim por diante. Então, são conceitos bastante flexíveis e que aparecem quando a gente tem um problema grave de saúde pública, né, como uma epidemia importante ou até como uma pandemia que estamos vivendo. Bom, nós podemos listar algumas dimensões que impactam o surgimento dessas, na emergência, portanto, né, dessas viroses. E aí, se a gente começar pelo azul, né, a interação
dos vírus com outros micro-organismos, é uma dimensão bastante importante e hoje uma área do conhecimento, né, a própria ecologia microbiana. Então, como eles interagem, né, como há disputa por nichos ecológicos, disputa por receptores, não de nutrientes, no caso específico dos vírus, mas entre os outros membros do microbioma também por nutrientes. Né? Então, passando aí por outros fatores ecológicos, como um todo, né, a ecologia mais geral. Fatores, né, sociais, políticos, que muitas vezes a gente não associa muito ao surgimento dessas viroses, mas eu vou citar aqui dois exemplos, né. Recentemente, com a epidemia de febre amarela, o Brasil tomou uma decisão política inspirada numa decisão que aconteceu uns 20 anos atrás, numa guerra civil no continente africano, se não estiver enganado, em Angola. Onde se decidiu fracionar as vacinas para que toda a população alvo pudesse ser imunizada, né, com impactos do ponto de vista de proteção da população bastante questionáveis e bastante incertos, né. Então tivemos aí uma situação, uma decisão política impactando diretamente em quanto tempo esse controle que nós tivemos da febre amarela vai se estabelecer e quando teremos uma nova emergência, né? E quase desnecessário citar a situação e as decisões políticas e econômicas em relação à pandemia da COVID-19, né? Como isso tem impactado na distribuição do vírus em torno do planeta. As relações homem e animal, que a gente vai discutir bastante aqui. Né? Claro, os fatores genéticos, né, biológicos de maneira geral, e fatores físicos ambientais, que a gente vai discutir um pouco também a questão das mudanças climáticas e como isso tem impactado na emergência dessas viroses. Avançando um pouquinho, nós temos aqui uma apresentação bastante simples, né, poucos vírus, mas bastante didática, que nós podemos colocar aí em círculos com interseções. Então, a população humana, a população de animais de produção e os selvagens. E aí nós teremos aqueles vírus que circulam só dentro de um dos grupos, né, em mais de um grupo, ou até nos três grupos diferentes citados aqui. E aí a gente começa a discutir, então, como há essa transição, né, entre as espécies, como um vírus que surge no mosquito, se é que surgiu no mosquito, consegue atingir o ser humano e assim por diante. Bom, eu vou apresentar agora alguns artigos que eu acho bastante relevantes e fica aí para aqueles que gostarem do tema. Eu vou colocar só a foto do título e depois um ou outro diagrama possa ser encontrado no artigo, para que a gente avance um pouquinho, né? Então, aqui nós temos o viroma dos morcegos, né? Então, como os morcegos têm impactado no surgimento de zoonoses em humanos, né? Nós sabemos que morcegos e roedores, né, e pequenos roedores selvagens são as principais fontes desses vírus com potencial zoonótico. Na verdade, os roedores estão numa escala um pouquinho superior, né, são os primeiros animais mais envolvidos no surgimento desses vírus, e logo depois os morcegos. Mas os morcegos são muito estudados realmente em função da sua ecologia. Esse artigo nos apresenta então esse diagrama, que é bastante interessante. E aí, olhando para os morcegos, a gente pode avaliar como um vírus surgido do morcego pode atingir o ser humano. Então, hoje nós temos desde
do hábito, né, da nossa cultura humana com ecoturismo, né, as invasões das cavernas, né, ou a destruição das cavernas, ou ainda o surgimento de novas cavernas por ações de mineração, por exemplo, né, são fatores que impactam diretamente não só na população de morcegos, na diversidade, filogenética dos morcegos, como também na relação, na proximidade, dos humanos com eles. Né? Então, muito provavelmente o próprio SARS-CoV-2 tenha surgido em 2013 para 2014, quando mineradores estavam raspando, né, fezes de morcego na China. Essa é uma das teorias bastante exploradas em um dos artigos que eu vou apresentar para vocês. Outros fatores importantes, né, a própria produção agropecuária. Né, fatores socioeconômicos, com certeza, né, o comércio, quando se explora muito o pangolim, tem se falado muito do comércio ilegal, né, do pangolim, de outros animais selvagens e dos hábitos de consumo, e viagens internacionais, óbvio, né, impactam diretamente. Um outro artigo muito interessante fala sobre como a filogenia do hospedeiro, né, neste caso, dos morcegos, impactam, né, no surgimento do vírus da raiva, né, e na transmissão agora interespécie. Né, nós estamos falando neste momento do salto entre espécies, mas interespécies. E olha que interessante. Não se preocupem com os dados menores, dá para a gente fazer uma leitura, ainda que rápida, das informações que mais nos importam. Então, nós temos aqui, na letra A, né, na parte superior, o mapa dos Estados Unidos, né, e marcados aí os pontos de coleta, de morcegos e divididos por cor em função da espécie de morcego. E depois, na letra B, essa árvore filogenética, representando, então, a diversidade de espécies de morcego em relação à diversidade de vírus da raiva encontrados nesses morcegos. Então, a árvore filogenética propriamente dita diz respeito à diversidade filogenética das cepas de vírus da raiva encontradas no território norte-americano, estadunidense, né, na verdade. E depois nessas circunferências, né, nos gráficos pizza, então mostrando como cada linhagem do vírus da raiva acomete diferentes espécies de morcego. Então nós temos aí desde linhagens de vírus da raiva que acometem múltiplas espécies de morcego, como na pizza lá em cima, né, que tem a maior parte em rosa, mostrando aí esse leque de cores, então cada cor representando uma espécie de hospedeiro para uma única linhagem de vírus. E descendo, vocês vão encontrar algumas linhagens de vírus que circulam, né, num quantitativo menor de espécies hospedeiras ou até numa única espécie, né, mostrando para nós então que não é porque é vírus da raiva e porque é morcego, né, que acontece uma promiscuidade sem controle, né? Então, mesmo dentro de uma única espécie hospedeira, nós vamos encontrar dificuldades de adaptação, né, ou facilidades. A gente vai discutir na sequência. No mesmo artigo, nós temos esse outro diagrama, também muito interessante, né, mostrando aí as espécies de morcego acometidas pelas diferentes linhagens, do vírus da raiva, e as setas, né, a espessura das setas, mostrando a razão de transmissão, então, mostrando a eficiência com que uma espécie hospedeira transmite para outra espécie hospedeira. Então, é muito interessante notar, ele esclarece, não é, o diagrama anterior, a árvore filogenética anterior, mostrando então que há espécies
de morcegos, que têm maior proximidade filogenética com outras e, portanto, permite uma circulação, né, de determinadas cepas virais com maior eficiência, enquanto outras apresentam uma limitação maior. Bom, como é que a gente pode explicar esses fatores? Né? Como um vírus transita de uma espécie para outra ou não transita de uma espécie para outra? Então, o que eu apresento aí para vocês são imagens obtidas por cristalografia de raio-x, mostrando as diferentes relações do receptor, né, que é a parte convencionada, é a parte celular, a molécula pertencente à célula hospedeira, com o antirreceptor. Assim convencionou-se a estrutura molecular presente no vírus. Né? Então, a estrutura em azul vai ser sempre o antirreceptor, é desnecessário dizer antirreceptor viral, né? Antirreceptor a gente já sabe que é viral, e a parte em verde, sempre o receptor. Novamente, desnecessário dizer receptor celular. E aí, quatro exemplos, né, para que a gente possa começar a explorar um pouco essa relação espacial que acontece entre receptor e antirreceptor. Né? Então, para quem tem mais afinidade com a virologia, vai se recordar imediatamente do ciclo de replicação viral, né, a primeira etapa do ciclo de replicação viral, a chamada adsorção, que é um fenômeno espacial, né, de encontro e complementaridade espacial, portanto. Então, não há como se pensar numa infecção, uma suscetibilidade de uma determinada espécie, se não houver a presença de um receptor que possa ser reconhecido pelo antirreceptor. Mas será que isso é suficiente? E será que existe um único receptor possível? Nós vamos ver um pouquinho adiante que para o SARS-CoV-2 nós temos descrito que isso não é verdade. Quando nós pensamos, então, na suscetibilidade de um hospedeiro, nós imediatamente pensamos na presença do receptor, então, ao SARS, né? Ao SARS-CoV, ou os coronavírus. Quem é o receptor? Estamos aí sendo bombardeados por essa informação, né, neste ano. Então, o ACE2, né, uma enzima presente na superfície de muitos tecidos no humano, foi a estrutura que o SARS-CoV se adaptou, né, ou adaptou o seu antirreceptor, especificamente sua espícula, né, a proteína S, a sua espícula, ao ser humano. Nos outros animais, outras moléculas são usadas como receptor. Né, e para cada vírus assim funciona. Nós não nascemos para ser infectados pelo SARS-CoV-2, nem pelo HIV, nem por nenhum vírus. Né? São moléculas funcionais, a exemplo aí do HIV, não é? O CD4 e outros correceptores, por exemplo. Né? Então, sempre são moléculas funcionais e que, por casualidade da evolução viral, eles acabam apresentando essa complementaridade espacial, conseguindo vencer, portanto, a primeira etapa, que é a adsorção viral. Adsorção realizada com sucesso, outras etapas precisam acontecer. Né? Então, podemos seguir aí com a própria penetração. Né? Não adianta ter adsorção se não há penetração. E este é um momento muito interessante, né? Já entre adsorção e penetração, porque é tema, né? É alvo de moléculas de ação antiviral. Então, por exemplo, se você consegue inibir
essa ligação, né, essa adsorção antirreceptor-receptor, você inibe a infectividade da partícula viral. E essa inibição ela pode acontecer tanto por uma droga sintética quanto por um anticorpo, né, e nós chamaremos então de anticorpos neutralizantes, quanto mais competente esse anticorpo for encontrar exatamente esses resíduos de aminoácido que estão marcados em vermelho, bloqueando, portanto, esse contato, essa absorção viral. Percebam que nós podemos ter anticorpos contra todas essas regiões em azul, né? E vamos lembrar que um anticorpo reconhece uma região do seu antígeno que varia aí entre 3 a 5 aminoácidos, por fração FAD. Então, é uma estrutura muito pequena que o anticorpo reconhece. Então, para um único antirreceptor, nós poderemos ter dúzias, né, dezenas de anticorpos diferentes, alguns deles com potencial neutralizante. A grande maioria, não neutralizante, portanto. E essa é uma discussão que tem acontecido muito nos últimos tempos com a Covid-19 também. Bom, aqui uma imagem do antirreceptor do influenza H5N1, né? Então, a hemaglutinina especificamente, a hemaglutinina do tipo 5, né? Por isso H5, e aí uma imagem vertical e uma ortogonal, mostrando na proteína os aminoácidos, as posições exatamente dos aminoácidos que entram em contato com o receptor. Então, hoje nós conseguimos, através do isolamento e purificação desses antígenos virais, e de técnicas como essa, de cristalografia de raio-x, associadas ou não a outras técnicas, né, como a criomicroscopia eletrônica, ou microscopia de força, atômica, por exemplo, ou positrônica, nós conseguimos encontrar e definir exatamente quais são os resíduos de aminoácido que tocam exatamente os resíduos de aminoácido do, ou, né, nem sempre é uma proteína, pode ser um açúcar, né, mas que tocam exatamente o receptor celular. É interessante notar que esses resíduos de aminoácido, por serem exatamente e normalmente, né, mais comumente, não é sempre, não é regra geral, acontece em alguns exemplos diferentes aí. Para quem quiser ler, a teoria do Vale ou do Cânion, que acontece nos poliovírus, por exemplo, na vírus da febre aftosa, em que esses antirreceptores ficam escondidos, né? Ficam, não são proeminentes como esses que estão sugeridos aí, mas ficam escondidos mais no interior do antirreceptor. Mas, de maneira geral, nós dizemos que esses resíduos de aminoácido, por serem mais expostos, né, também fisicamente mesmo, são mais expostos aos anticorpos neutralizáveis, portanto, são regiões que tendem a ser regiões hipervariáveis nessas proteínas. Então, quando nós pensamos em fazer estudos de vigilância, por exemplo, nós queremos usar um teste de diagnóstico que detecte com maior sensibilidade, nós escolhemos regiões mais conservadas. E quando nós queremos fazer filogenia, nós vamos para as regiões mais hipervariáveis. Bom, esse outro artigo agora do SARS-CoV-2, né, falando exatamente do seu antirreceptor, da sua espícula. É bem interessante porque ele nos apresenta neste diagrama, na linha de cima aí, três imagens construídas aí por criomicroscopia eletrônica dessa espícula, desses trímeros que formam, né, a espícula do SARS-CoV-2, na condição em que ela é totalmente fechada, né, ou já aberta, como nós dizemos, pela ação da enzima furina. E essa é uma condição que tem se mostrado fundamental no sucesso do SARS-CoV-2
na disseminação nos diferentes tecidos humanos, inclusive com associação, então, com os níveis de morbidade e de mortalidade do SARS-CoV-2. Então, nós temos aí, nas populações de SARS-CoV não humanos, estruturas que normalmente se apresentam fechadas, como essa do canto superior esquerdo, e no SARS-CoV-2 humano, já durante a síntese e o amadurecimento da partícula viral, a ação da furina abrindo este antirreceptor e as partículas nascentes, então, saem com o antirreceptor bem mais adaptado, bem mais exposto e, portanto, adaptado a próxima célula a ser infectada. Eu volto nesse artigo, mas só para exemplificar, eu gostei dessa imagem. Quando a gente fala, então, nessa possibilidade de uma enzima celular contribuir com um vírus mais ou menos adaptado, as diferenças que nós encontramos entre as linhagens de SARS-CoV-2 com os SARS-CoV encontrados nos diferentes animais, seja no morcego, no pangolim ou outros animais, nós estamos falando aí de uma diferença de 12 nucleotídeos, né, na região genética da ORF que codifica essa espícula, e aí na parte de baixo dessa imagem está bem representado como há essa inserção de 12 nucleotídeos em relação ao genoma das outras linhagens, mesmo, né, essa linhagem de morcego, que é muito explorada na literatura, né, essa RATG13, e mesmo na linhagem do pangolim, que muitos autores consideram, então, ser o animal em que se encontra o SARS-CoV mais próximo do SARS-CoV-2, humano, portanto. Então, nenhuma outra linhagem apresenta esse sítio de ligação suscetível à ação da furina, só o SARS-CoV-2. E isso ainda é motivo de muita especulação, e talvez a gente ainda não tenha encontrado, portanto, exatamente qual seria o hospedeiro intermediário, ou aquele que mais se aproximou e que permitiu a evolução do SARS-CoV-2 do morcego ou do pangolim para o humano. Alguns autores falam que, em tempo evolutivo, a criação, né, o surgimento dessa inserção de 12 nucleotídeos poderia levar entre 20 e 50 anos evolutivos. Aí isso é motivo de bastante especulação. Bom, usando como base, a estrutura da espícula do SARS-CoV-2 humano e comparando os pontos de mutação só na parte exterior, nas alças que realmente tocam o receptor, o ACE2, nós podemos localizar aí os pontos de mutação, né, e exatamente as substituições apontadas aí. Então, para cada pontinho vermelho desse, nós conseguimos identificar exatamente qual é o aminoácido que acontece na amostra humana e qual é o aminoácido que ocorre em cada posição na amostra de morcego. Então, são informações extremamente interessantes e muito úteis para a compreensão da emergência viral. Bom, muito rapidamente, mas é um tema que eu creio que mereça mais atenção da comunidade científica internacional, né, as mudanças climáticas e o surgimento das doenças infecciosas como um todo, né, no mundo selvagem. Então, esse artigo ele traz esse gráfico mostrando então nas últimas décadas. Ele não compara as mudanças climáticas aqui, mas acho que é até desnecessário. Mas ele nos mostra nas últimas décadas as identificações, né, em números de novas zoonoses. E aí, zoonoses em branco, né, que é o que nos interessa neste encontro no mundo selvagem,
né? Então, entre os selvagens, vocês podem acompanhar o surgimento ao longo das décadas, ou em abóbora, né, no mundo não selvagem, e ainda em amarelo, não especificado, né, podendo ser selvagem ou não, em comparação com doenças consideradas ainda não zoonóticas, em preto. Então, a gente vê que realmente, com as mudanças climáticas, né, nas últimas décadas, há um impacto bastante importante na emergência dessas doenças infecciosas, e aí nós não estamos falando exclusivamente das virais. Bom, um outro artigo muito interessante, brasileiro, fazendo uma vigilância, né, uma sorovigilância, na verdade, do vírus da raiva em mamíferos selvagens no sul do Brasil. E aí nós temos duas populações estudadas, uma população de símios e uma população aí de cerdócio, né, de cachorro do mato, e os diferentes títulos encontrados de anticorpos neutralizantes para o vírus da raiva. Né, encontrar anticorpo neutralizante e não qualquer anticorpo tem um simbolismo importante, porque nos permite fazer uma inferência de infecção bem sucedida pelo vírus. Um vírus que nós trabalhamos aqui no laboratório, principalmente em humanos, mas temos um olhar muito atento para a ocorrência... Perdão, pessoal, tem alguém querendo participar aqui. Para a ocorrência dele em animais selvagens, são os rotavírus, né? Para quem não conhece, é um vírus importante como causa de gastroenterite, já foi uma das principais causas de mortalidade infantil no mundo todo, e se especula muito sobre seu potencial zoonótico, na verdade, né, algumas cepas estão bem descritas já, com potencial zoonótico, e esse estudo, então, na região amazônica, com diferentes grupos de animais, nos mostra claramente, né, em vermelho aí os positivos, em azul os negativos, as amostras negativas, mostrando que tanto em animais domésticos quanto em selvagens, em grupos que apresentam selvagens, os rotavírus estão circulando. Estiveram circulando, pelo menos, naquele estudo. Sim, esse é um artigo que eu gosto muito, recomendo muito a leitura. Um artigo bastante complexo, na verdade, os dois próximos também, mas muito, muito interessantes. Então, ele vem nos falar agora sobre a metagenômica desses animais, né, dos hospedeiros, se é possível, então, usarmos metagenômica para uma análise prévia e conseguir fazer qualquer inferência sobre esses saltos interespécies, né, e o artigo traz novamente um diagrama que lembra aquele que a gente começou a nossa conversa, né, nos mostrando, então, estágios dessas doenças, né, um estágio em que essas infecções são restritos ao mundo selvagem, aos animais selvagens, né, um estágio ao parte desses agentes infecciosos conseguindo, então, alcançar uma fauna doméstica, né, parte desses agentes infecciosos sendo transmitidos, então, ao humano, seja diretamente do animal para o humano, seja através de um vetor, né, e a importância de se fazer vigilância exatamente neste estágio. Né. Então, aí, uma vez alcançado o ser humano, alcançado com sucesso, estes, vamos falar dos vírus, né, estes vírus poderiam ficar ainda circulando só entre humanos ou não ficar circulando humanos, animais ainda. Bom, não se preocupem, eu sei que não vai dar para ler, mas a ideia é provocá-los para lerem o artigo, né, então ele traz nessas duas tabelas
quantitativo de vírus que têm sido encontrados em diferentes hospedeiros, né, vírus com potencial zoonótico já bem identificado, né, e pelo menos os principais. Não são tabelas que esgotam as possibilidades, mas nós vamos encontrar vírus bastante conhecidos aí, como os já citados, vírus da raiva, o Ebola, né, o West Nile, a influenza, né, o Marburg, hantavírus e outros. Aí aqui é uma tabela complementar, depois vocês leem no artigo. Bom, esse também é um artigo muito interessante. Né? Então, como a genética do hospedeiro agora impacta na viabilidade, na adaptabilidade dos vírus do mundo selvagem para os humanos. E ele traz este diagrama, que é bastante interessante. Ele traz alguns dados numéricos sobre a população de vírus descritos no mundo animal, por grupo, né, e os vírus encontrados nos humanos. E aí ele propõe uma mudança de paradigma entre esses dois modelos, né, o da esquerda, que é o modelo da pirâmide, em que por muito tempo se pensou então que ele pudesse representar bem os quantitativos, né, entre os vírus que circulam no mundo animal. Parte desses, né, numa segunda fase da pirâmide, olhando de baixo para cima, nós teríamos então vírus que seriam competentes em se replicar em humanos. Isso é uma coisa, é um estágio de adaptação. No segundo estágio de adaptação, nós teríamos aqueles vírus que seriam capazes então de serem transmitidos entre humanos, né? Foi bastante discutido isso no momento da epidemia da febre amarela. Né, se era ciclo silvestre ou se era ciclo urbano. Então, nós estávamos exatamente aqui, entre esse nível 1 e o nível 2. Né, tivemos muito receio de que o ciclo urbano fosse bem sucedido, com transmissão de humano para humano, portanto. E algumas poucas viroses conseguem atingir o topo da pirâmide, circulando exclusivamente entre humanos, né, tendo como exemplo de melhor sucesso aí, o HIV. Né? Por mais que hajam muitos questionamentos, inclusive sobre um aspecto que eu já vou tratar, se considera o HIV, então, como origem zoonótica, e hoje, né, nós não conseguimos fazer ainda aquilo que se chama de zoonose reversa. Né? O vírus que circula em humano não circula mais em animais. Entretanto, os autores propõem que o modelo da pirâmide, ele não representa quantitativamente, né, os vírus que se adaptam dos animais para o humano, e aí propõe esse outro modelo, que é uma estrutura de máquinas antigas de fotografia, né, o pinholho, em que nós teríamos aí, então, uma base bem maior, bem mais ampliada, né, de vírus que circulam entre animais, que não são compatíveis com humanos, e a partir desse quantitativo maior, nós teríamos alguma coisa em torno de 0,1% deles em condições de se adaptar aos outros estágios, né, atingindo humanos de forma bem-sucedida e subindo ao topo dessa estrutura. Nesse artigo, então, ele faz essa análise sobre zoonose reversa, e eu queria provocá-los aqui nessa segunda linha da tabela, onde ele trabalha a questão do HIV. Então, o HIV, para ele conseguir se adaptar ao ser humano, estima-se que ele, só com o linfócito T, ele tem uma interação com aproximadamente 400 moléculas. Né? Então, quando nós falamos lá no início sobre a necessidade da adsorção, né? Óbvio, não há infecção sem a adsorção, mas a adsorção não basta. Né? Então, esse vírus, ele precisa conseguir penetrar, precisa conseguir ser bem-sucedido nas interações durante a fisiologia celular. E quando se tenta fazer a adaptação do HIV em células símias, para fazer a zoonose reversa, hoje já estão descritos pelo menos cinco fatores de restrição, né, muito bem
muito bem descritos. Né? Então, 5 fatores de restrição envolvem muitas moléculas. E aí nós podemos acompanhar para os outros vírus essa mesma ideia. Bom, este é um artigo bastante recente, podia ter trocado aqui pela versão final, mas acabou me passando. O título já é bem, bem chamativo, né? Então, é um grupo lá da Hungria, né? É o principal grupo que trabalha com filogenia de adenovírus em animais selvagens no mundo. E aí é um artigo que mostra, então, a circulação de adenovírus nos diferentes animais. Então, ele nos traz aqui, apesar, né, de haver uma circulação, há uma circulação restrita dentro de grupos de animais, em que nós podemos encontrar os diferentes gêneros do adenovírus. Nós vamos encontrar os adenos de aves, os adenos de répteis, por exemplo, né, e adenos que circulam bem entre peixes e anfíbios. De qualquer maneira, é um artigo bastante didático sobre o tema. Bom, eu vou citar aqui um pouco da nossa história, e depois fico à disposição para conversa. Essa é uma produção com um grupo, uma produção relativamente recente, com um grupo muito caro para mim, é o grupo da Universidade de Vila Velha, lá em Vila Velha, no Espírito Santo, apresentação no Congresso Brasileiro de Virologia, encontro de Mercosul, né, sobre adenovírus, a detecção, foi a primeira detecção de adenovírus em coruja e anu preto. Esse é um outro trabalhinho apresentado em congresso, mas que nós estamos, assim, muito interessados no tema, eu creio que seja um tema muito bonito para se trabalhar, pessoal que gosta de ecologia, fica aí uma sugestão, e é bem interessante, porque quando nós pesquisamos vírus em animais selvagens, uma preocupação que nós temos diante da detecção do vírus é saber se aquele vírus é espécie específico ou não, né? Porque diante de uma cepa não espécie específica, nós teríamos a possibilidade daquele vírus, então, não estar infectando o animal que deu positivo, né? Já que trabalhamos muitas vezes com fezes, mas sim ser um vírus que passou pelo trato digestório e não infectou aquele animal. Mas a nossa provocação é, então, o encontro, né, a detecção nas fezes de vírus não espécie específicos, podendo revelar hábitos alimentares desses animais. É uma linha que nos interessa bastante, a gente deve seguir. Um trabalho que foi levado para um congresso na Austrália, né, de adenovírus também, em Calitrix, para o mesmo grupo. Aqui um trabalho de divulgação científica mesmo, né, com uma provocação do Conselho Regional de Medicina Veterinária do Estado do Espírito Santo, logo na entrada do Zika no Brasil, na emergência do Zika, ficou aquela discussão se tinha potencial zoonótico ou não, fomos provocados a fazer uma revisão, só para mostrar como a divulgação científica é bastante ampla, né? Boa parte dos nossos trabalhos com essa equipe da Universidade de Vila Velha são frutos de trabalhos com animais coletados de acidentes em rodovia, principalmente lá no estado do Espírito Santo, né? E esse é um ambiente que normalmente os virologistas não acessam, mas fica aqui também como sugestão, o Congresso Ibero-Americano de Biodiversidade e Infraestrutura Viária. E a gente levando, então, vírus detectados, vírus da raiva, neste caso, detectados em animais atropelados em rodovia. Um trabalho um pouco mais completo, apresentado numa revista americana. Não é uma revista de impacto, mas eu trouxe aqui para estimular, né, principalmente o pessoal que está começando, uma oportunidade de experimentar a publicação internacional. Então, fica aí como sugestão. Essa nossa história com vírus em animais selvagens, ela já vem de longa data, né? Então, já em 99, nós publicamos
nesse artigo com um vírus que na época era bastante recentemente descrito, são os picobirnavírus, e fizemos um trabalho com animais selvagens, mas de cativeiro. Então, fizemos um trabalho em zoológicos do interior do estado de São Paulo, fizemos essa primeira descrição dos picobirnavírus em Tamanduá Bandeira. Esse é um outro trabalho com picobirnavírus, em parceria com um grupo lá da Argentina e com o pessoal do Uruguai também, tá no forno, se Deus quiser logo vai sair. Picobirnavírus em pequenos roedores selvagens. E mais recentemente, esse ano, né, tá fresquinho, então agora a caracterização genética daqueles adenovírus encontrados em coruja, em ano preto, mostrando que nós não apenas tínhamos descrito dois novos hospedeiros para esses adenovírus, como também duas novas linhagens, duas novas cepas de adenovírus que estão em caracterização. Talvez tenham potencial para se caracterizarem como novas espécies de adenovírus, inclusive. Bom, aqui não é uma publicação, mas para mostrar também como esse tipo de trabalho pode acessar algumas linhas de fomento que nem sempre estamos de olho. Então, aqui um edital da Fundação de Pesquisa, né, de Amparo à Pesquisa do Estado do Espírito Santo, em parceria com a Vale. Então, é um edital de pelotização, meio ambiente e logística, e que em colaboração com o pessoal da medicina veterinária e da ecologia, lá daquela universidade, conseguimos aplicar esse projeto, que é Competição, Coexistência e Saúde Geral de Grandes Felinos, em que nós estamos fazendo a parte de virologia. Já temos resultados interessantes com adenovírus, inclusive com adenovírus não espécies específicos, né, que devem gerar aí uma publicação também com hábitos alimentares desses felinos. Mas temos estudado também outras viroses bem típicas de felinos que têm impacto na saúde dos felinos. Bem, pessoal, eu queria agradecer muito essas estruturas lá, parceiras, né, da Universidade de Vila Velha, que têm permitido a coleta, né, da maioria dessas amostras. Nós temos outros projetos também com tartarugas, projetos aí com os grandes felinos, com os animais atropelados, ou pequenos roedores coletados pelo interior do Brasil, mais recentemente com morcegos também. Os resultados ainda estão em fase de conclusão. E essa era a minha fala. Muito obrigado, eu fico à disposição. Bom, eu de antemão gostaria de agradecer ao professor Fernando, né, pela exposição, com temas tão interessantes, inclusive com essa breve revisão de aspectos básicos, que sempre é bem-vinda, né, porque justamente pelo potencial aqui do que a gente tem do público que está nos assistindo, né. Então, gente, é isso. Nós temos algumas questões que estão aqui no chat, mas estamos abertos aí para que vocês possam fazer seus questionamentos ao professor Fernando. Ellen ficou de colher, Ellen é uma orientada minha de mestrado, ela ficou de colher alguns questionamentos que estão no chat para lhe passar, Fernando, tá? Ah, tá bem. Estou vendo algumas pessoas conhecidas aqui. Boa tarde, Iago, Fernando. Vicente, boa tarde. Boa tarde, Carlos. Pois não. Tudo bem? Acho que eu assisti uma palestra sua já. Se me falha a memória, se eu palestrou com alguém, com um grupo de Botucatu. Não será? Não, não. Eu fiz uma apresentação muito semelhante em Cruz das Almas, no ano passado. Enfim, não. Então, acho que eu estou É. confundindo os pesquisadores. É porque a Pode região ser. acho que é a mesma. É aí de. É do Rio Grande do Sul, né? Edu. Eu sou paulista, Não, mas mas a universidade a qual você pertence? sim, é no Recôncavo da Bahia. Ah, tá, não, eu tô confundindo então, perdão. Enfim, Sim, sem problema. me gerou uma pequena dúvida sobre no começo da palestra, você estava explicando sobre a diversidade, Sim. a
como é que eles detectavam a diversidade de vírus do próprio SARS-CoV-2, né, do próprio vírus do coronavírus. E aí, no momento em que você explicava sobre os epítopos, né, Sim. na fase de adsorção. E aí Sim. Sim. eu lancei no chat essa dúvida. Eu perguntei como é que se faz essa diferenciação, porque se era por eletroforese, essas proteínas, porque são aminoácidos que se distinguem, né? Sim. E então, queria saber como é que eles classificam, como é que eles observam essas diferentes linhagens virais, esses tipos É, virais. a pergunta é extremamente importante. É, só mandar um abraço aqui para um grande amigo, Yusuf, que trabalhamos em Franca no século passado. Grande Yusuf, forte abraço. É, Carlos, a pergunta é muito importante. Eu gosto muito dessa área. Nós temos algumas possibilidades, Carlos. É, ali no artigo, se é das imagens tridimensionais que você está se referindo, depois eu vou explorar um pouquinho mais. Ali eles fizeram por criomicroscopia eletrônica, né? Mas pode ser feito por cristalografia de raio-x, né? Mas o básico para quem está começando, você pode fazer uma extração, né? Purificação e correr sim uma eletroforese, só que resposta a eletroforese vai te dar? Peso Não molecular, é. né? É, sim, Né? exatamente. Aí você pode caminhar, por exemplo, para um blotting, né? Um Western blot, e ver diferença antigênica, né? E caminhando, tá? Agora, o que se Faz faz também, faz muito também. hoje, claro, é o sequenciamento genético e depois faz a conversão para sequência de nucleotídeos e Então, vai mas é que caminhando. foi o Aristeu comentou sobre sequenciamento genético, mas aí não se trata de genes, né? Se trata de proteínas. É, mas indo no gene, depois você faz a tradução, né? Ah, sim. Outra fase, né? Você faz o caminho reverso, Carlos. Você tendo a sequência de nucleotídeos, Sim. você obtém o aminoácido correspondente Tá e certo. vai caminhando. Entendi. Pulse Field também separa esses estirpes, professor Fernando? Perdão, pode repetir? Uma técnica que refina também a eletroforese é o Pulse Field. Pulse Ah, Funcional Eletroforese. sim, pulse field. Sim, é uma possibilidade, né? Se você tem amostras muito semelhantes, né? Só que aí, se você estiver trabalhando com uma única proteína, teria que fazer uma digestão antes, né? Sim. Para ver se você tem vários sítios de digestão ou não. Mas se você tiver um pool de amostras, o pulse field pode ajudar, com certeza. Entendi. Separar pequenas diferenças de peso molecular, né? Isso. Ok, obrigado pela dúvida. Oh, que é isso, alegria. Fique à vontade. Não sei se mais alguém tem pergunta. Você tem uma ideia hoje, Fernando? Então, o seu colega lá de Realeza, né? Professor Yusuf. Eu tenho colegas lá em Realeza também, mas a gente tem o pessoal de Guarapuava aqui, da Unicentro. Tem o pessoal daqui da UFES mesmo, né? Professora Ilka, o pessoal aqui do grupo de pesquisa. Mas tem o pessoal da UFBA, da Unicamp, da Oh, que Unesp de maravilha! Botucatu. Que honra! Então, o É povo está honra! esparramado aí, né? Pessoal da Secretaria de Estado da Agricultura lá de São Paulo, né? O doutor Edclay, É, eu sou lá os dois, né? do Instituto Evandro Chagas de Belém do Pará. Então, Eu sou público da variado. secretaria e pós-graduando da Unesp. Ah, isso, né? Então é dupla aptidão, né, Carlos? Como a gente diz na veterinária. É, Edclay está citando os hantavírus aqui, importantíssimo, né? A vigilância dos hantavírus Brasil afora, né? Importantíssimo. Eu Professores, não consigo ler os chats todos. eu vou pedir licença porque eu tenho que desligar, porque estou na rodoviária, para vocês terem uma ideia. Meu Ah, tá celular bem. vai estar com 5% de carga, eu tenho que desligar, né, senão. Então, Tá eu bem. agradeço, parabéns a prestação, professor Fernando. Oh, muito obrigado. Muito obrigado. E vou sair, Aí, tá? temos a professora Sofia lá de Sergipe também, né, Sofia? Oxe, deixei passar, desculpe. Ô, Sofia, desculpa, errei mais ainda. É da Bahia ainda. Sofia, você está muito rápida. Você está, vai e volta, eu tô.
Muito bem. A realeza é fronteira sua, não sabia. É, Fronteira Sul. Um belo campus lá, viu, Fernando? Conheci porque eu tenho amigos lá. Sim. Eles têm uma estrutura de biotério lá fantástica. Quando eu fui, eles estavam montando, assim, uma estrutura, inclusive, para produzir cães, para experimentação, sabe? Então, um negócio muito É mesmo. interessante lá. É. E aí, Estel, faz uma análise aí, se atendeu, será esse o objetivo? É, eu acho que sim, eu acho que o objetivo era esse mesmo. É, como eu alardeei em julho, esse agosto é o agosto viral, né? Além da gente querer viralizar, gente, então, por favor, visitem lá nosso canal no YouTube, né? Dê um like lá, clica no sininho lá, se inscreva no canal. Temos que capitalizar, né, Fernando? É, claro. É, então, a gente tem que viralizar em agosto, né? Então, a ideia é trazer realmente pesquisadores, docentes, pós-graduandos que estejam trabalhando com vírus na mais variada na abrangência do tema. Então, o professor Fernando está aqui agora no interior da Bahia estudando, e como ele tem essa linha com animais silvestres, muito nos interessa, porque nós também exploramos, né, essa linha aqui, e estamos aí acertando os ponteiros para a gente começar a fazer alguns outros voos. Da mesma maneira, nós devemos ter aí nas próximas semanas acho que já na semana que vem, a doutora Leila está aí por aí ainda? Deixa eu ver, Leila é lá de Botucatu, ela saiu, ela vai ser a nossa palestrante da semana que vem, ela provavelmente vai falar sobre metagenômica viral, né? E ela trabalhou com animais silvestres também, né? E ela vai falar muito de técnica, né? É, então vai ser uma palestra interessante nesse sentido. Temos mais uma palestra agendada também com o doutor. Gente do céu, me desculpem. Aliás, eu tenho que pedir desculpas a ele, não, né? Mas me fugiu aqui. Doutor Luiz Alcântara. Doutor Luiz Alcântara, da Fiocruz de Minas Gerais, que já foi daqui da Fiocruz do Rio de Janeiro, perdão, da Bahia. E já foi nosso professor aqui na UFES, né, professor convidado, e é um expoente também no trabalho da Zika, né, está muito envolvido também na descrição da Zika no Brasil, e da chikungunya, né, então também tem sido um grande parceiro aqui na UFES na descrição desses vírus emergentes, principalmente relacionados a essas arboviroses emergentes, né, que tem assolado aí o Brasil nesses últimos anos. E com um impacto muito grande do ponto de vista de saúde pública, né? E talvez no final do mês a gente tenha o nosso colega do Instituto Evandro Chagas, o senhor Márcio Nunes. Então seria uma oportunidade muito interessante, Fernando, porque o Márcio também é um grande pesquisador nessa área da genômica, da metagenômica, da transcriptômica viral, e tem feito muitos trabalhos, principalmente com arboviroses, mas não somente, né? Então ele tem O Instituto Evandro Chagas, pela posição que ele apresenta dentro do Ministério da Saúde como um centro de excelência no Brasil com relação a essas infecções tropicais, né, ele acaba sendo um ponto de convergência muito importante. Então, a gente também tem trazido esses pesquisadores para conversar com a gente. Mas, de qualquer Legal. maneira, essa palestra, eu acho que ela trouxe esse sentido geral, né? Foi legal ver o vírus da raiva, eu estava discutindo os casos de acidentes com morcegos aqui em Feira de Santana, que é uma tese que uma orientada minha defende esse final de ano, e a gente tem coletado morcego em função disso também, né? Tivemos aí um caso com raiva canina, que provavelmente a veiculação foi via morcego aqui no município. Então é assim, são fantasmas. Eu sempre acho um absurdo a raiva, né? A raiva de animais domésticos, a raiva humana, para mim, assim, é uma questão absurda, né? Porque é uma doença completamente. Não digo que seja simples de prevenir, mas ela é totalmente prevenível pela Prevenível. vacinação. Então, em animais domésticos, né? Animais domésticos com seus guardiões. E no ser humano, é assim, é um contrassenso no início do século XXI. A gente ter problema, como a gente teve na Bahia,
de morte de pessoa porque foi mordida por um morcego, né? E até assim, a coisa assim é um contrassenso, né? Doenças que já estão muito exploradas, que são relativamente fáceis, mas daí a gente percebe que não é tão fácil assim, né? Então, quando a gente tem um desafio com outro tipo de vírus, que tem, por exemplo, como é o caso do SARS-CoV-2, transmissão aerógena, que envolve outro grau, né, de exposição dos hospedeiros, né, dos suscetíveis, né, se ele tivesse um grau de mortalidade um pouco mais elevado, a gente estaria vivendo uma situação assim absurda, né? Porque realmente ele é um vírus, né, dentro de outros tantos, relativamente pouco letal, né? Isso é uma grande sorte da humanidade nesse momento, porque ele vai num ponto, né, que a transmissão aerógena ela é muito interessante do ponto de vista assim do vírus, né? Se a gente for pensar eu sou um vírus e quero me difundir, né? O que que eu vou escolher, né? A transmissão aerógena é a melhor. E como é difícil, né? A gente vê aí um caso de uma doença crônica como a tuberculose, que é transmissão aerógena no ser humano, né? E que a gente não consegue controlar também. Olha o problema enorme que é a tuberculose. Continua sendo, depois de tantos anos, né? E ela tem suas particularidades, né? Obviamente, é uma bactéria, tem uma outra situação, mas veja como é difícil, né? Então, aí, quando a gente envolve uma doença como a COVID, em que a transmissão aerógena é a forma de disseminação da doença, a gente vê como os hábitos do ser humano, né, influenciam tanto. A gente não consegue sair desse impasse, né, porque efetivamente a gente não consegue fazer um distanciamento social com 50% da população, como é o caso aqui da média de Feira de Santana, correndo a cidade todo dia. Então não tem como você eliminar as taxas de infecção da população, né? Vai ser no correr natural, entre aspas, né, dessa disseminação de vírus. Então, assim, se eu fosse um vírus, ou eu ia ser de transmissão aerógena ou de transmissão pela água, né? Porque a água ninguém também consegue ficar sem beber, então não tem escapatória. Pois é, pois é. Mas eu acho que o ar é uma estratégia melhor. Assim, uma coisa muito interessante que eu trago do contato com a biologia, né, que se dá até de antes de eu estar aqui na UFES, eu estou num departamento de ciências biológicas. A despeito de ser médico veterinário, a gente não tem um curso de medicina veterinária aqui. É olhar esses agentes também pelo que eles são. Eles também estão no mundo tentando sobreviver, né? Em um mundo que é muito cáustico para eles também, né? Então a gente tem que olhar para o evento que está acontecendo do ponto de vista dos agentes e o sucesso que esses agentes têm, que não é uma brincadeira, né? É interessante também, né? Eles Exatamente. conseguirem escapar disso tudo. Aristeu, Oi, Ilka. olhei eu aqui, professor Fernando, a primeira Aristeu, parabéns, eu vivo parabenizando ele, toda semana eu parabenizo ele depois de uma reunião pelo WhatsApp, porque realmente foi assim, um divisor de águas, né, o EFES com as atividades basicamente paradas, e a gente poder complementar a formação da gente, que a gente sempre está aprendendo com coisas novas. Então, assim, eu marco aqui no papelzinho toda sexta-feira de tarde, para não esquecer, para poder tentar estar presente nas lives que a Aristeu monta. Professor Fernando, parabéns, adorei a linha. Muito Eu obrigado. tenho algumas coisas feitas com o professor, um professor da veterinária de outra instituição. Foi uma coisa assim que não é minha linha de pesquisa, eu trabalho com toxina. Eu trabalho com acidente e eu tenho um animal em cativeiro apenas como fornecedor da matéria-prima, entendeu? Para eu poder trabalhar com toxina, trabalhar com os dados fisiopatológicos. Recentemente a gente teve um bom financiamento, a gente comprou um Illumina, um in vivo, um intravital. Então, assim, quem está montando agora o laboratório está em reforma. Para a gente colocar, disponibilizar para todos os grupos os equipamentos. Isso vai dar assim
um agradecimento para a instituição enquanto na linha de pesquisa. É, me interesso a questão dos vírus com os animais de cativeiro. Eu me pelo de medo de vírus. Duas coisas que eu tenho medo é vírus e minha orientadora, quando eu fiz meu doutorado, ela trabalha com radioativo. E eu me neguei a pegar as toxinas e marcar. Digo, não me peça para marcar a toxina com radioativo que eu estou fora. Eu tenho pavor, mas a gente está fazendo algumas coisas pontuais com animais que morreram, que vem uma professora de fora da Suíça, uma pesquisadora, para verificar algum tipo de vírus. O senhor falou que trabalha, que tem uma linha com fezes, não é isso? Isso. Então, para mim, essa linha é excelente. A gente tem, eu trabalho no laboratório de biossegurança NB2. Eu tenho todo cuidado com as normas de biossegurança, porque tem pessoas que mexem com os animais o dia todo. Então, tem maior preocupação com resíduos, com tudo isso. Eu acho assim, interessante, e torno para parabenizar a Esteu, porque a gente está pertinho. Exatamente. Rapaz, é inacreditável, entendeu? E a gente não se conhece. Isso. Me permita uma observação, Ilka. Aqui na minha tela, vocês estão lado a lado, inclusive. Pois é, rapaz. Eu falo muito assim, minha filha me reclama às vezes, entendeu? Pois então, nós estamos juntinhos, gente, e somos conhecidos. Isso, então, assim, para mim, está sendo interessante essas lives, porque a gente está vendo o potencial que as universidades do próprio estado têm para se agregar mais e fazer mais coisa. Então, a Aristeu já sabe que os equipamentos estão à disposição. Eu não falei com o Aristeu diretamente, mas falei com o meu colega, que é do meu laboratório, do nosso laboratório, que é Rogério. E ele me disse que os vírus vêm atenuado, que não vêm para contaminar ninguém. Eu digo, se entrar no laboratório para não contaminar ninguém, pode usar o que quiserem. Porque eu realmente tenho o maior medo, entendeu? Então, assim, é interesse nosso. Sim. Bernardo, eu já sou da outra linha. Eu, quanto mais virulento, melhor para mim, sabe? Eu quero ver o negócio pegar fogo. Brincadeiras à parte, gente. Não é bem isso que vocês estão ouvindo, não. Mas é assim, né? Dentro dos cuidados todos, né? Mas alguém tem que trabalhar, né? Inclusive com o mais virulento. Imagine o pessoal que trabalha pesquisando vacina de ebola. É. Então, assim, nós temos um cativeiro hoje, Cascavel, Jararaca, Coral. Tem todos os artrópodos e temos os boídeos. Os boídeos é que está sendo assim, nós estamos encontrando vários patógenos que não era esperado. Uhum. Entendeu? Com os boídeos. A linha que eu estou fazendo, eu só estou trabalhando ultimamente com os boídeos. Então, a parte toda das peçonhentas, cascavel-jararaca, está toda sem ter início de nenhum trabalho, entendeu? Então, se o senhor tiver... Sim, para mim foi assim interessante. Eu tenho todo interesse. Tá? Pois todo então, interesse. Eu também, para ver o que eu estou me metendo, entendeu? Eu tenho todo interesse, principalmente com adenovírus. Tá? A gente pode depois pensar em outras coisas. Né? Eu vou botar o meu e-mail, porque eu ia botar, fazer... Aristeu vai botar o seu e-mail quando acabar a apresentação, eu pego o seu e-mail, mas também a gente está conversando no dia a dia com relação ao projeto de vocês de Covid, não é que está sendo montado por vocês? De qualquer maneira, eu vou colocar aqui o meu e-mail para o senhor pegar e... Não, Aristeu, passa o zap aí, a gente vai... Você passa o zap para mim e para ele dos meus contatos, certo? Para a gente conversar. Claro, assim. A ideia é sempre essa, né, Ilka? Você sabe que é justamente a gente fomentar esses contatos entre as equipes. Com certeza, e também assim, a UF já tem a linha que a Aristeu comanda, eu apenas vou me agregar, certo? Porque eu não entendo trabalhar sem agregar a instituição. Eu tenho uma postura de trabalhar, eu chamo primeiro meus parceiros internos. Se me dizem sim, ótimo, se me dizem não, ótimo também. Aí depois eu chamo meus parceiros externos. Porque assim eu me sinto à vontade de dizer assim, olha, eu lhe chamei, você que não confiou e não acreditou, entendeu? Sim. Então, sim. Parabéns, professor. Parabéns muito a todos. Obrigado. A todos. Alguns eu conheço aqui, são os alunos da UFES, outros são professores de fora que eu tenho algum conhecimento. Mas o senhor, para mim, foi assim, muito bom essa sua apresentação. Gostei bastante. Que bom, Ilka. Muito obrigado. Muito obrigado a todos que parabenizaram aqui no chat também. Muito obrigado, pessoal. Pessoal, mais algum questionamento? Eu acho que não, Fernando. Eu vou concluir, então, Aristeu. Só chamando a atenção
Ah, sim, Yusuf. Forte abraço para você, meu irmão. Fica com Deus aí no sul. Deve estar passando frio e lascado lá, né? Dizer, Estel, que assim, eu tentei trazer uma perspectiva das diferentes dimensões que são possíveis de se trabalhar, né, com o tema. São muitas dimensões. Então, às vezes a gente vai se enfiando em um monte de coisas que realmente tudo interessa, né? Mas, assim, independentemente da formação básica, né? Se tem interesse pela virologia, é uma área que você pode trabalhar, né? Pelo aspecto desde a ecologia até, né? A metagenômica, enfim, são muitas as possibilidades e fazendo colaborações a gente consegue acessar diferentes editais, né? Por isso que eu trouxe também a imagem do edital. E às vezes a gente fica muito preso, né? A uma linha e a determinadas linhas de fomento também, quando na verdade a gente pode agregar programas de pós-graduação diferentes, né? Profissionais que às vezes tá aí, ó. Um está trabalhando ali com a serpente, está tendo um trabalho danado para limpar a caixa, joga as fezes no lixo e a gente tem um material riquíssimo, né? Ou o exemplo que nós trazemos lá do Espírito Santo, né, com animais atropelados em rodovia, que originalmente eram usados para o laboratório de anatomia e acabou virando é um material riquíssimo para nós, né? Além de dar uma destinação mais nobre, né, para as carcaças também, né? Então, com muita alegria, muita alegria. E eu ainda sonho em juntar, né, o estudo com populações quilombolas com os animais selvagens. Ainda vou fazer esse link, né? É a meta. É, eu acho que não é muito distante. Nós tivemos aqui agora, em julho, um ciclo de palestras do Museu de Zoologia da UFES, né? E um dos temas, uma das, era um, acho que era na verdade mais de uma palestra, mas uma palestra era muito especificamente sobre o consumo, o uso de animais selvagens brasileiros como fonte de alimentação, né? E eu, dos trabalhos que a gente tem com a população rural aqui em Feira de Santana, muitos, assim, uma parcela muito grande da população relata, pode não ser frequente, né? Alguns a gente sabe que é frequente, mas quase todos tiveram consumo de animal silvestre. Então, isso está muito próximo, né? Sem dizer aqueles que daí já vem, né, dessa nossa nova ideia nova não, a velha ideia que de repente a gente vai conseguir disparar agora, de trabalhar os animais sinantrópicos. E a gente tem, eu tenho uma imagem de Feira de Santana que é muito, para mim é muito querida, na verdade, né? Eu moro num condomínio, isso é muito comum aqui em Feira de Santana, condomínios de casas, né? E particularmente o fundo do meu terreno, ele dá para um terreno baldio. Então, às vezes a gente ouve, eu acordo com as vacas mugindo, galo, né? E não é um bairro rural, é um bairro que está próximo do centro e tudo mais. E mais um dia passou um mico no muro, depois passou um sariguê, né? Aí eu me toquei onde eu estava. Eu estava num município de um estado, de uma região, aonde a trypanosomíase americana, né, a doença de Chagas, ela é endêmica, sem um programa de controle efetivo, aonde a leishmaniose visceral calazar é endêmico, sem um programa de controle efetivo, aonde existem casos de raiva humana ainda, aonde estoura a febre amarela, aonde entra a zika, aonde eu costumo falar que Feira de Santana para, se na Idade Antiga todos os caminhos levavam a Roma, no nosso mundo todos os caminhos passam por Feira de Santana. É impossível você passar para o Nordeste pela via rodoviária sem passar por Feira de Santana.
Então, esse é um aspecto muito interessante. Então, caiu várias fichas naquele momento ali, né? A gente está muito próximo, esses animais estão muito próximos, Sim. mesmo que a gente não os veja, né? Algumas espécies a gente vê o assovio lá do mico, né? E tudo mais, ouve, né? O assovio do mico, mas essas espécies estão muito próximas. E independente da gente usá-las ou não como alimento, Sim. elas estão próximas dos nossos animais domésticos, elas estão próximas das nossas crianças estão depositando as fezes próximas ou outras secreções e excreções, né? E isso às vezes passa, às vezes não, eu tenho certeza que passa muito desapercebido, né? A presença de morcegos na área urbana, pelo menos em Feira de Santana, ela é assim uma constante. Começa a baixar a luz, você vê morcegos de todos os tamanhos, né? Então, assim, eles estão aqui, eles estão muito próximos, né? Então, por isso que essa fauna selvagem urbana, né, que está em contato muito mais próximo com os ambientes urbanos, ou antropizados, Sim. ela ainda está subestimada em termos de estudos, Sem né? E dúvida. eu acho que precisa ser urgente esse tipo de abordagem, porque a gente Exatamente. está muito vulnerável, eu acredito. Exatamente. Exatamente. Mas é isso, Aristão. Muito obrigado pela oportunidade de vir falar de um É o que tema que é muito bom para mim. eu gostaria de então agradecer novamente ao professor Fernando. Essa palestra foi gravada, ela vai estar disponível entre hoje e durante o final de semana no nosso canal no YouTube, no UFES, perdão, no Zoonoses UFES, né? Então, tem um pessoal que tem seguido bem aqui as nossas palestras, tem voltado frequentemente. Então, agradeço a todos, espero que estejam aqui na semana que vem de novo. Vamos continuar falando de animais silvestres, vamos continuar falando de virologia, que são temas muito caros também. Eu me lembrei do diagnóstico de raiva, eu trabalhei 13 anos no diagnóstico da raiva, né? É Então, mesmo? tenho com isolamento viral em Camundongo, fiz um pouco de cultivo de célula, mas foi um tempo interessante. E dá uma cancha para a gente, né? De Sim. bancada, que é muito legal. Então é isso, gente. Eu agradeço novamente ao professor Fernando, à Universidade Federal do Recôncavo da Bahia, que tem sido uma parceira cada vez mais frequente, né? Nas várias instâncias que a vida universitária nos permite. E é isso, gente. Eu espero que todos tenham gostado e que estejam conosco na semana que vem também. Forte abraço. Forte abraço a todos. Bom final de semana.